E aí pessoal, tudo bem? Juliana aqui, um vídeo um pouquinho diferente. Hoje eu tô na rua, tá? O papo que eu quero falar com vocês hoje, vai passar um carro aqui, vai fazer barulho. O papo que eu quero falar com vocês hoje é o quanto vocês têm feito por vocês mesmos, tá? Então esses dias eu estou de férias, tenho refletido bastante. Então esses dias eu estou de férias e eu tenho refletido bastante em coisas que eu gostaria de fazer ou que eu queria ter feito já e não tenho feito, né? Alguns projetos. E nesse período de férias eu tenho colocado tudo isso em prática. E nisso que eu tenho colocado o que eu quero em prática, né, coisas que já estavam na minha lista, eu pensei no quanto a gente realmente procrastina, né? Então, quanto a gente deixa para depois coisas que a gente já poderia ter feito. Então, o recado que eu quero deixar para vocês, vai ficar um pouquinho escuro, passando embaixo de uma árvore aqui. O recado que eu quero deixar para vocês é: pensem, tá? No que realmente vale a pena, o quanto vale a pena vocês deixarem tudo para depois, ou se vale a pena vocês fazerem agora, tá? A nossa vida ela passa muito rápido, e às vezes o fato da gente ter ansiedades e medos é o simples fato da gente não estar fazendo aquilo que a gente gostaria de fazer. E quando a gente começa a fazer aquilo que a gente gostaria de fazer, tudo isso passa, tá? Então reflita sobre isso, coloquem o projeto de vocês em prática, ok? Tenho certeza que vocês vão se sentir super bem com isso e a situação emocional de vocês também vai mudar, ok? Um grande abraço e até a próxima.